you? He can't be there. Qual é a missão? A missão é botar o teu traseiro no lugar e não fazer perguntas, Pingus. Eu vivo para servir. Algo estranho.
Lorde Guilhou de Rossel concordou generosamente com o nosso preço de 40%. Um ato de desespero? E o padre? Ele vai mudar de ideia. Tua confiança é contagiosa, Sivert. Vou mandar meus garotos aprontarem a carruagem. Aqui estão os detalhes. Previna quaisquer problemas. É claro. Certifica-te de que não haja problemas, cretino. Quando é que... Assassinato! Assassinato! Os malditos sempre têm guarda-costas. E... Na próxima, faça isso antes que ele grite. Por que continuamos aqui enquanto Sivert continua vivo? Ele matou o Messier de la Serre. Paciência, Sivert não é o alvo. Não hoje. Vem. O conselho espera nosso relatório. Tu jamais passarás por todos eles. Usa fumaça. Chama o filho da puta. Joga uma bomba de fumaça e foge. Deixa-se. Não fuja, sou um homem bom. Bem, tipo... Descanse. Por que continuamos aqui enquanto Sivert continua vivo? Ele matou o Messier de la Serre. Paciência, Sivert não é o alvo. Não hoje. Vem. O conselho espera nosso relatório. Somos... Vocês são Vamos!
Vamos pegá-los. Vem para cá, infeliz! Tem uma rota pesada para ti! Esses imbecis sempre arranjam briga. Tenta não chamar a atenção deles. Não deveríamos pará-los? Pará-los? Evitá-los, não importa. Sempre tem mais fanáticos. Não se pode salvar todos, Pigus. Eis aí um pensamento positivo. Remy encontrou o corpo do Messias aqui, não, ele bate o próximo daqui, apunhalado na garganta. Quer descansar? Estou tentando não cansar teu coração. Quer descansar? Ele vou continuar correndo. Eu vos avisei, seus capangas! Trabalha comigo? Eu quero fugir! Quem és tu? Fala mais baixo! Estás de... Estou tentando não cansar teu coração. Estava num pedaço de papel? A hora não é essa. Muitas variáveis, muitas pontas soltas. E se nós o perdermos de novo? Ele estará na Notre Dame amanhã se seguir a agenda que encontramos. Podias ter comentado isso antes. Salua! Então, o que vai acontecer? Levamos esse arquivo cheio de registros ao Mirabeau, com o qual ele não fará nada.
Não pareces gostar muito dele. Ele é um político. Vê-se como um grande pacificador. Acha que pode acabar com a guerra entre templários e assassinos, trazer a revolução a um final feliz e convencer cães e gatos a viverem juntos em harmonia. E isso é ruim? Isso não passa de um sonho de autopromoção. Os templários nunca estiveram tão fracos desde que Jacques de... Os agentes alfandegários da França podem ficar tranquilos. Arpinon está morto. Assediar nobres aprisionados parece um pouco além da obra dele. O que os templários planejam? Se não tivéssemos ficado um ano amarrados pela sua maldita trégua, talvez soubéssemos. Ele tem razão, Honoré. A trégua foi com o grão-mestre de Lacerre. Ele morreu faz 2 anos. Quem quer que seja o novo líder pode ter certeza que eles não estão parados. Poderíamos saber mais se não tivéssemos deixado Siver fugir. Siver estava lá? Eu sei que tu desejas manter a paz. Mas trazer o assassino do Sr. de Lacerre à justiça teria algum significado, não? Sim, teria. Mas não confunda tua vingança pessoal com uma estratégia pensada. Se ele quer matar templários, deixa-o matar templários. Eu lhe ensinei tudo o que posso. Ele está pronto. Muito bem. Assassino. Eu te encarrego de ir a Notre-Dame de Paris. E lá encontrares o agente templário Charles Gabriel Siver. Irás extrair seus segredos e, quando conseguir, tu lhe darás a paz, de acordo com os nossos dogmas.
amigo. Tudo bem, meu amigo? Estás bem, cidadão? Te alegras, meu amigo?
algo que eu possa fazer por ti? Mas que lugar é esse? Está conectado com o santuário. Menos chamativo do que a entrada pela Santa Chapelle, mas o prédio é nosso. Fazia parte da nossa rede de inteligência. Mas o lugar já viu dias melhores. Como posso ajudar? Eu vou ficar de olho em oportunidades que se apresentem. Também podes falar com um intendente sobre a renovação do próprio prédio. Digamos que eu não esteja com o dinheiro sobrando. Realmente, tu podes fazer o que quiseres com os lucros do café. O dinheiro será depositado no baú do estúdio. E quanto mais melhorias... maior o lucro. Exato. Nota que expandir o nosso alcance a outros distritos irá dar dividendos. Obrigado. Parece que os trabalhadores que estão renovando a ala principal encontraram um quarto secreto atrás da cozinha. Seu conteúdo pode ser de teu interesse. Os donos anteriores devem ter escondido um quarto no salão principal. Talvez tenhas interesse em te encontrar.
Veio procurar a briga, monsieur? Como é? Uma partida de treino. Treino para um assassino nunca é demais. Um dos nossos dogmas não é trabalhar nas sombras? Passar despercebido e tudo mais? Chame isso de plano B. Melhor praticar aqui em segurança do que arrumar brigas com rufiões nas ruas. Não. Touché. Estou a teu serviço, monsieur. Comecemos logo, então. É igual aos capangas. Excelente. Tens o talento para isso. Leitor, corre! Isso te custará. Muito bem. Continua praticando e serás implacável. Talma. Paris, 23 de setembro de 1788. Querido Arnaud, nunca pensei que ficaria tão entediada em Paris. Consegues imaginar? A maior cidade do mundo. E aqui estou, presa em lições o dia inteiro. É pior que aquele verão que passamos em Estrasburgo. Lembras-te? Quando nevou por uma semana inteira e não pudemos sair de casa e todos os livros da biblioteca eram em alemão? Convencemos aquele cozinheiro de que a casa era assombrada por um príncipe franco. E o pobre homem recusava-se a sair da cozinha sem um rosário em uma mão e uma bíblia na outra. Sinto falta daquele tempo. As coisas que estou aprendendo com os amigos do pai aqui são... Bom, queria poder falar delas contigo. Algum dia, talvez. Mas não agora. Não assim.
Ainda pego-me com saudade daqueles dias, porém. De casa, de ti. Na próxima vinda do pai a Paris, tu tens que persuadi-lo a trazer-te com ele. Para sempre tua, Elise. Paris. Espero saber o que estou fazendo. Construir celeiros melhores para evitar que estrague. Caso contrário, a França enfrentará uma fome como nunca vimos em 100 anos. Parece que alguns monarquistas fanáticos, chamados Les Actes des Apôtres, estão queimando livros. Muitos manuscritos raros estão a perigo. Encontre o meu contato em Place Dauphine. Salvo o que puderes. Eles ficarão seguros aqui. Estarão distribuindo piques a todos os cidadãos capazes de entrar. Faz sua parte pela nação. Treina e mantém teu pique em boas condições para o dia. Ei, ouvi dizer que estás te metendo com política. Não discutirei isso na rua. Sim. Para e discute tudo. Olha, não tenho tempo. Por que não? Para... avec ces deux sous travaux. Te alegras, meu amigo?
mensageiros da moderação estão tentando matar a revolução. Eu te mataria por uma canção! Divina Marcha! O que é? Protossias! Não está mais lá de coração! É melhor não tocar esse é um traidor! Não precisamos de gente como tu na régua! Très bien, il se passerait quelque chose d'important. Ah, mais c'est ma commande de céramique. Soyez les sous, soyez les fous. Vendes pão estragado e tens a coragem de mostrar tua cara. Isso não é nada. Graças a Deus vieste. Eles queimaram a maior parte da biblioteca do Monsieur Deschamps. Por favor, salva o que puderes. Eles vão deixar isso por um tempo! Que direito! Corre para a mamãe! Agora passa! Por que tão acanhado? Eu só pretendo te surrar. Vamos, Metrô! Morre!
Aqui, seu maldito! Tenho 25 centímetros de aço para ti! Thank you.
Que mais um envolvido na matança. Pobre coitado. Eu vou bem parler de ce cadavre à la garde.